entendeu? Eu achei que eu voltava a cantar. Come, rumors of the
leva a vida, né? É. Pra mim, faz uma parte. Tá de boa? É porque tem também que a mão vai esquentando, vai ficando mais forte, né? É, tem isso aí. O baixo é um instrumento que tem disso, né? Bateria também. Você vai aquecendo, você vai chegando mais. O corpo nosso. Não consegue segurar. Yeah.
side. You hear me in my hesitation. I'm a fish in the ocean. See me walking down Fifth Avenue. My side. Take it everywhere I go. I'm an Englishman in Leo. Oh, I'm an Englishman in Leo. I'm an Englishman in Leo. He's a hero of all the day. Takes a man to super even a smile. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Yeah.
sei.